Ela é teimosa, marrenta, pavio curto, mas quando ela sorri, meu amigo, o mundo inteiro se ilumina. Não dá pra culpar a Elisa por ser uma garota desconfiada de tudo e de todos. Ela precisou fugir de casa depois de uma briga feia com o padrasto. Seu maior sonho é conseguir dinheiro pra livrar a mãe e os irmãos daquele traste. E pode apostar, ela vai conseguir o que quer. Essa menina vai longe. Só espero que ela continue sempre bem pertinho de mim. Dia 9, estreia nova novela das 7. Totalmente demais.